Anthony desesperado porque a slime dele não tinha dado certo. Mas por quê? Porque ele colocou corante de comida. Cadê o corante de comida que tu botou? Tá na mesa. Vá pegar para mostrar. Tá, segura a colher. Mas quando veio essa notícia, eu fiquei pensando na família, os filhos do chá, e principalmente na grande família brasileira. Esse foi o corante mais ladrão do mundo. Feito mais merda. Este foi o corante que ele colocou na slime e não deu certo. Então a gente botou Corante de comida. Então colocamos a tinta guache vermelha para poder dar o ponto. E agora está dando certo a slime de Anthony. tá ficando durinho. Vai, Anthony, mexe. Porque tá ativando, aí fica durinho. E já está dando os cliques. Um homem de furos, um cara que tinha acesso a todas as pessoas importantes do Brasil, mas me recebeu no primeiro dia de trabalho como se o importante fosse eu e não ele. E foi assim ao longo da vida profissional. Força! Foi já muito amistoso, sempre carinhoso, sempre risonho, mas sempre com boas Vamos juntar um pouquinho de água boricada? importantes na ponta da língua. Então, hoje, a gente vê a Vai. televisão, o telejornalismo, né? E já não é tão difícil quanto foi no nosso tempo alguém chegar a ser o apresentador, o editor de um telejornal. O menino desesperado porque todo mundo conseguia, até o vovô conseguiu fazer a slime, menos Anthony. E agora ele está conseguindo fazer a slime. Hoje é mais Gente, ele ainda inventou de fazer mais outra slime, Só que é azul. só que é azul. Vamos ver se vai dar certo também, né? É porque a vermelha tá ficando boa. Eu tô juntando todas as... De muita tristeza. Olha o desastre da slime de Anthony. Fantástico da comunicação, que é o nosso Ricardo Boechat. Boa tarde, Rodrigo Maia. Muito importante, porque E não deu a slime de Anthony, não deu certo. uma crítica, às vezes, necessária, Misturamos azul dirigida ao com a político vermelho, inimigo, ele né? vai misturar agora A coisa pra certa, ver que pode até ajudar o que é que vai dar. político Olha como é que tá, apregando na mão dele. Todo melecado. uma crítica dura O vovô conseguiu e Anthony não conseguiu. que a gente não Slime de Anthony. possíveis você vai ver a reação que as pessoas vão ter, mas uma reação que a gente já sabe. Ela ficou... O Brasil está de luto, mas está separado, está órfão.